Na história deste mundo, ensinam sobre o amor, com destinos impossíveis que lutaram e venceram, superando toda a dor. Laços fortes tão capazes de tragédias enfrentar, amores verdadeiros que há muitos fez sonhar. Não há força no universo, nem mensagem mais perfeita que o amor, que o amor. Ele une dois destinos, ele alcança o impossível e faz vencer mais profunda. É um mistério que ultrapassa a razão. Ao seu lado nessa história, o mundo inspira, pois tragédias e problemas não foram fortes nem profundos e capazes de nos abalar. Nos livros de poesia e em toda melodia, nossa história impossível todo mundo contará. Não há força no universo, nem mensagem mais perfeita que o amor. Funda, é o mistério que ultrapassa.